Ah, vai se fuder, seu arrombado, velho. Vai pra puta que te pariu, velho. Matheus, vai tomar no teu cu, mano. Eu vou te banir, seu safado. Você doou 500 conto hoje, mas eu vou te banir e vou te desbanir. Você... Não, você vai pro cantinho do pensamento, velho.